tinha me perguntado se eu tinha algum projeto para Campos de Recife. Aí eles se lembram. Eu disse, pronto, naquele dia eu tive a ideia de montar um computador com o tema do Capitão América. E a ideia surge assim, surge de uma conversa, você está conversando com um amigo, eita, aquela ideia vai dar certo. Aí você vai e bola de uma maneira que funcione. Se não funcionar, você faz aquele velho gato para que dê certo. As ferramentas principais, eu vou mostrar para quem está iniciando, fazer um corte básico. E a parte da pintura. Para se projetar, você tem que desmontar tudo. Eu tenho o Worklog lá mostrando tudo desmontado. Falar em Worklog? Sim. Para esclarecer o Worklog, todo iniciante que está fazendo um projeto de case mod, o Worklog é quando você tira as fotos passo a passo do seu projeto e você expõe para todos, para cada um saber qual foi o passo a passo que você fez no seu projeto. O básico, para quem está iniciando, é comprar uma micro retífica. Todo mundo já sabe, todo mundo conhece que a micro retífica é a mais útil de todas. Lembrar também de comprar todas essas pecinhas, não todas, mas as que você vai utilizar. A principal, a de corte. A de corte, sem ela você não vai fazer nada. Mas tem vários tipos de corte. Você pode fazer com a Dremel, que é a famosa, com a lâmina de corte da Dremel. Ou muita gente faz com serra tico-tico. Ou com aquela outra serra. É uma serra industrial. Tu sabe o nome daquela serra? Serra industrial. Para fazer o acabamento, depois do corte, você precisa de lima ou lixa. A lixa vai dar mais dificuldade para você. Eu utilizei tanto lixa quanto lima no meu projeto. Só que a lixa, ela se rasga muito fácil. Então você tem que utilizar a lima. Porque a lima, cada vez que você passa, já está ficando igual. O acabamento já está ficando bem detalhado. Principais ferramentas para pintura. A lixa, você tem que dar o acabamento primeiro para começar a dar essa pintura nesse projeto. Primeiramente, você lixa todo o gabinete, toda a lateral, ou só o local onde você vai aplicar essa pintura. A lixa utilizada depende da sua utilização. Tem a lixa de metal, que a gente utiliza entre 800 e 600 para você lixar, para poder aplicar o primer, que é o aplicador universal que a gente utiliza, que eu já vou explicar. O primer é o aplicador universal para você poder aplicar a pintura. Sem ele, você aplicando a pintura, ela vai descascar muito fácil. Com ele, já descasca. Então, é necessário, é essencial que você aplique o primer. Você tem que aplicar o primer depois que ele secar, depois de algumas horas de seco. Você vai ter que lixar com a lixa 800 ou 1000 para dar o acabamento, para poder aplicar novamente outra mão de primer. E enfim, depois de um tempo, de algumas horas ou até mesmo de um dia, 24 horas do primer aplicado, é que você vai poder aplicar a tinta para poder fixar bem. Aí na tinta vai aí a escolha de sua preferência ou de sua confiança. Você escolheu uma marca que você conhece. Tem várias marcas conhecidas, mas tem algumas marcas que se diferenciam de tonalidade, de textura. Então tem que fazer essa verificação. A cor também vai variar de acordo com o seu projeto. E os tipos de pintura. Tem vários tipos de pintura. Eu coloquei aqui só alguns exemplos. Aerografia,
que é uma pintura feita com spray e requer muita habilidade de arte gráfica. Quem trabalha com web design, que sabe bem mesmo fazer design em gabinete. Não é todo mundo. Tem alguns aqui, alguns artistas aqui no Brasil que conseguem fazer essa arte bem bacana. Como fizeram no... Tem um amigo da gente que fez no gabinete do Mário, no case do Duende, Duende Verde. É, tem a pintura por grafite. Todo mundo conhece, alguém que sabe fazer um grafite, sabe fazer uma pintura bacana também, que foi o caso do meu. Não tive tempo de encontrar alguém para fazer uma aerografia, então um colega meu fez o grafite no gabinete. É, tem a plotagem, que alguns, eu não sei se alguns conhecem, para mim também era novo, até eu conversar com meu amigo Mário. A plotagem é a adesivagem. Você adesivar, tem duas formas de adesivar. Você adesiva com a pintura, que você tem que aplicar pelo menos 10 vezes o spray, e é um pouco o custo elevado, não é todo mundo que tem esse valor para pagar. E tem a adesivagem normal, que você leva numa gráfica e o pessoal da gráfica faz essa adesivagem para você, ou você mesmo compra o adesivo. Se você for bem esperto, você mesmo compra o adesivo, está mais barato, e você faz a aplicação. A aplicação você tem que fazer com um secador, tem um secador de cabelo que às vezes funciona, e tem que ser o secador mesmo, aquele de aplicação, o secador que... Como é? Térmico, secador térmico. Que muita gente conhece como soprador. E a pintura automotiva, essa fica bonita no computador. Essa... é a pintura que muita gente gostaria de ter num computador. Que você misturar tinta automotiva com aquela tinta brilhosa. Tem uma foto aqui do projeto do amigo da gente, que é o do Miguel. Que é um projeto chamado Luna. Que ele pintou o gabinete, algumas partes de azul com tinta automotiva. Ficou muito bacana. Vou falar um pouquinho aqui, Wallace. Assim, para quem está iniciando... isso, a parte da pintura pode ser uma barreira, quem não tem experiência. Então a gente, você pode procurar nos fóruns. Quando você está iniciando na área de modding, você tem vários meios de tutoriais que tem ensinando como pintar, como cortar, como lixar. E ou então, se você não se sentir seguro para fazer a pintura do seu gabinete, você pode pedir auxílio a profissionais. Como o Vanderberg fez no dele, né? O amigo dele fez o grafite da lateral do case dele. Ficou bem bacana o serviço. Então, foi essa aqui a foto da direita, o grafite. Falando sobre a adesivagem, a plotagem. Você pode fazer com adesivo normal ou com o envelopamento líquido, que está chegando agora no Brasil. Aí você tem essas duas opções. O envelopamento líquido é mais frágil. Assim, você tem que passar várias demos, né, no case, de 8 a 10 para ficar bem acabado. O adesivo, a plotagem normal, a fixação é bem mais segura do que o envelopamento líquido. Qualquer coisinha, você passar uma chave de fenda assim perto, arranca. E tudo isso aí você encontra na internet tutoriais. YouTube, você colocar esse... tiver alguma dúvida sobre pintura, você coloca no YouTube, que tem várias pessoas que... Tem os fóruns que a gente participa, o Adrenaline, tem o Case Tech BR, que tem tutorial falando como cortar, adesivar. Os worklogs dos projetos, todos lá. Você quer iniciar um case... como eu fiz, assim, quando eu comecei a fazer o modding,
eu levei em conta, assim, os outros projetos. Você vê, acha legal num projeto, tenta repetir no seu. Foi assim que eu comecei, cortando a lateral, pintando, fazendo iluminação. Você pode gerenciar os cabos para ficar um fluxo de ar no gabinete, ocasionando no melhor desempenho do hardware. E assim vai. Quando você quer começar nessa arte, né, que a gente chama, a arte de fazer esse modding, você tem bastante recursos na internet que lhe ajudam a dar o pontapé inicial. Bom, esse aqui é o meu projeto. Foi pequeno porque foi em cima da hora também que a gente foi convidado para essa campus, novamente. O meu projeto foi basicamente fazer uma pintura, uma arte que envolvesse as cores do Capitão América, onde envolve aí o azul, o vermelho e o branco. Após a aplicação do primer, após a realizar a aplicação do primer, eu aguardei 24 horas para poder entregar esse computador ao meu amigo lá de Campina Grande, para ele poder fazer essa pintura. Ele fez a aplicação dessa pintura cerca de 3 vezes cada cor. Ficou aí uma tonalidade bonita. E após a aplicação da tinta, após 24 horas também, ele aplicou o verniz. O verniz tem que ser aplicado pelo menos 24 horas depois do repouso da tinta. Bom, esse aqui é o resultado da aerografia. Esse computador aqui já foi campeão da Campus em São Paulo. Segundo lugar da Campus em São Paulo. É o do nosso amigo Mário. O resultado de uma pintura de aerografia é muito bacana. É muito diferente de um grafite. Porque é algo mais detalhado. É algo que requer mais tempo. Tem que ser algo alguém que saiba fazer. Tem que ser mais artístico mesmo para poder fazer essa pintura. E aqui é o resultado da aplicação do envelopamento líquido. Ele fez a demonstração aqui, nessa parte aqui, onde ele mostra que após a aplicação o envelopamento sai. Então, aqui está, à esquerda está a aplicação perfeita do envelopamento líquido, e do lado da direita está aí a aplicação do envelopamento demonstrando que ele sai, requer facilidade aí para sair. Então tem que aplicar pelo menos umas 8 a 10 vezes para poder fixar bem e não ter esse trabalho. Tem que ter muito cuidado, como o Mário explicou. Tem que aplicar em um local que não seja tão ventilado, onde não tenha poeira, que é para poder o material fixar bem. Esse aqui é o da tinta automotiva que eu informei a vocês. Esse projeto aqui se chama Luna. Ele está no site Adrenaline. Eu peguei lá as fotos do projeto do Miguel. Ficou um projeto muito bacana. Ele fez a pintura realmente automotiva aí. Fez uma fixação bonita com verniz após a aplicação com a tinta brilhosa. Deixa eu ver. Vamos voltar agora para o começo, onde a gente vai falar um pouco sobre os investimentos em fazer um case mod. Pronto. Qual o investimento mínimo aí para fazer um case mod? Aí varia do seu bolso. Se você tem dinheiro, você pode investir bastante. Se você não tem, você também pode investir o que tem. Você pode pintar, você pode cortar, você pode fazer, depende da sua criatividade. Exemplo, o meu case mod, eu gastei, tirando hardware, eu gastei, eu acho que uns R$500 para fazer essa pintura, corte, iluminação.
O gabinete eu já tinha, então o gabinete eu ganhei na competição do ano passado da Campus daqui. Fiquei em terceiro lugar e ganhei esse gabinete. E aí, de última hora, eu fiz esse projeto. O investimento básico para mim foi praticamente a pintura e o gasto com peças. Só que o gasto com peças você tira a parte, porque o hardware depende da quantidade de dinheiro que você tem para investir dentro do seu computador, no caso do seu desempenho. Quanto tempo leva para fazer um projeto? Eu vou passar aí para o Alisson. O Alisson fez um projeto bacana, que foi o campeão da Campus em São Paulo em 2011. Ele vai informar mais aí. Sobre o tempo, depende das habilidades, né, de quem tá fazendo o projeto. Se você quer bem feito, nem pense em fazer com pressa, tenha calma, fazer todas as marcações de cortes que você quer, as furações. E assim, tem gente que faz em 6 meses, 1 ano leva para fazer. O meu projeto que está ali na bancada lá embaixo, eu levei 7 meses projetando, vendo as ideias. A gente, quando está num projeto, rabisca bastante no papel para ver o que vai fazer, um corte na janela, pensa no gerenciamento dos cabos, se vai mostrar só a parte do hardware, a iluminação, os coolers que vão usar. Isso aí depende de cada pessoa. Sobre o investimento, uma coisa que o Wander falou, que não falou, é assim: tem gente que faz modificação naquele gabinete velho e antigo que está encostado. Aí vê na internet que o pessoal consegue deixar um gabinete bonito, aí começa a fazer o projeto naquele gabinete que está encostado. Você pinta, corta e fica um projeto legal. Depende da sua criatividade. Ele falou sobre a organização de cabos. A gente falou isso ano passado na palestra. Sobre uma boa refrigeração, tem que ter uma boa organização de cabos. Sem isso você não consegue ter um computador numa temperatura ideal. O problema que eu tive nesse gabinete, foi o espaço de cabos da lateral. No caso, para esconder esses cabos do lado oposto, no caso, atrás da placa-mãe. Não tinha espaço algum para fazer esse esconderijo desses cabos. Eu tive que fazer um corte dentro da lateral do gabinete, dentro mesmo, abaixo da placa-mãe, para poder inverter os cabos, passar por dentro e voltar por cima e conectar os cabos de 12 volts da placa-mãe e o de 4 volts. Já os cabos do HD e da gravadora não tive como esconder. Infelizmente, faltou espaço nesse gabinete. Eu achei que esse gabinete era grande, daria para me fazer algo bacana. Mas, infelizmente, não foi como eu esperava. Acontecem imprevistos quando a gente está fazendo um projeto e tem que tomar alguma atitude para resolver. E a maneira mais fácil de resolver foi tentando esconder principalmente os maiores, que seria o de 12 volts e o de 4. E os de 4. E também os cabos de energia. Os cabos de energia você pode esconder na parte de cima ou na parte de baixo. E dependendo da posição, dá para ficar bem escondido mesmo. O Alisson, que já é campuseiro aí, compete há mais tempo que eu, ele vai falar isso, como é competir aí no campeonato em São Paulo, que é um campeonato bastante concorrido. Ele sabe muito bem que é difícil ganhar um campeonato lá em São Paulo, porque tem muitos artistas mesmo, não são meninos, são realmente homens que amam fazer isso, e é uma arte mesmo muito bonita para quem gosta, como a gente. Ele vai falar um pouco aí da dificuldade que é de chegar a ser campeão lá do campeonato de Case Mod. Assim, na,
na Campus Party de São Paulo, existe a premiação do desses abordando os três tipos de modding que a gente falou aqui, que é o básico, avançado e Scratch Building. Então, quando eu ganhei em 2011, foi minha primeira Campus Party, e eu tinha um gabinete que foi considerado básico. Então, o pessoal gostou bastante, elogiou como é que estava organizado o gabinete, todos os fios, a iluminação, gostaram bastante. Eu lembro que dos jurados falando que tinham gostado bastante do meu... do meu trabalho, né, no case, e me falando, ah, você, a sua primeira vez aqui na Campus Party, você trouxe um projeto bacana. Mas assim, como o Vanderberger falou, em São Paulo é outra história. Aqui em Recife a gente vê o pessoal, ano passado teve uns projetos, esse ano o pessoal viu que ano passado gostou da coisa, aí fez os projetos, trouxeram, mas lá em São Paulo a gente vê bastante mesmo. E a competição é acirrada, porque vai os requisitos de que contam como pontuação. Vai desde a posição dos cabos, como você fez, a dificuldade do corte, sua criatividade, a pintura. Acho que foi ano passado que teve o case do Iron Man, em 2012. Ele foi o campeão na categoria Scratch Building. O Alexandre, que é nosso amigo, foi o case que teve mais destaque lá na Campus Party do ano passado. Todo mundo passava, parava, tirava foto, reconhecia o talento e a criatividade do competidor, né, do campuseiro lá. Então, se você quiser iniciar na arte do modding, não é pensar chegar assim, a gente vê um computador bacana, eu nunca vou conseguir fazer. Não, você consegue. Com prática, com disciplina, você tendo não tendo pressa para desenvolver seu projeto, você consegue fazer alguma coisa legal. Não adianta você olhar para o seu computador e dizer, eu vou deixar ele hoje muito foda. Não adianta você dizer isso, porque requer um tempo, requer também um planejamento, é todo um processo para você pensar o que é que vai fazer, se vai dar certo, se não vai, se a pintura vai ser essa, se não vai ser essa. Então, tudo tem que ser planejado para que dê certo no final, como o do Alisson. Aconteceu uns imprevistos, tanto no meu quanto no do Alisson, durante vim aqui para Campos. Então, o meu computador, quando eu cheguei aqui, ele não ligava com a tampa fechada, só ligava com a tampa aberta. Eu não sei qual era o curto, eu sei que eu resolvi. O do Alisson teve um pequeno probleminha de um deslize lá para descer essas escadas. Mas, enfim. E por que fazer um case mod? Qual o motivo de uma pessoa chegar a fazer um case mod? Muitos é por gostar mesmo, ou até mesmo pela boniteza. Mas também tem o fator mais importante, que é deixar um computador um pouco mais potente. Porque na arte do case mod, muita gente utiliza water cooler, que a gente abordou ano passado. O water cooler hoje em dia é essencial num computador. Tanto é que eu era um defensor do air cooler. Ano passado defendi bastante o air cooler. Mas esse ano, infelizmente, eu tive que aderir para o water cooler, porque não tem condições. A temperatura do computador reduz bastante quando você muda para o water cooler. Só para ter ideia, eu estou com um Core i5-3570K. Ele, com o cooler padrão, ele fica em torno de 50 graus, 55. Eu estou usando o water cooler básico Corsair H55. Eu estou com a temperatura normal ali, sem utilização, em torno de 29 a 32 graus, sem overclock. O Alisson tem um Core i7 2600K,
overclockado lá. É, ele tá usando um water cooler mais potente que o meu. E ele vai falar aí como é que varia a temperatura do water cooler dele. É assim, quem tá iniciando no mercado agora tem esses water coolers que são os fechados, que tá na faixa de 250, 350 reais, que um iniciante na área de modding pode utilizar no seu case, no seu projeto. E assim, eu tenho um water cooler que é chamado de custom. Você monta ele, compra radiador, compra o bloco do processador, da memória, da placa de vídeo, as mangueiras, faz do jeito que você quiser, coloca as mangueiras, né? E como a gente falou ano passado aqui na outra palestra sobre resfriamento. E dá pra ver que o water cooler custom tem muito mais eficiência do que um fechado já, um loop fechado. O meu processador, esse Core i7 que eu tenho, ele tá rodando a 4.4 GHz e a temperatura tá em 28 graus. Se eu tivesse um air cooler, estaria para mais de 50. Para ver a diferença de um custom para um fechado. O meu é um Corsair H55 fechado. O meu não tá com overclock. Eu tô com 3.4 GHz lá de frequência. E ele tá em torno de 30 graus. O do Alisson, com 1 GHz a mais, tá aí com 28 graus. Para você ver a queda de temperatura realmente que acontece referente a esse tipo de refrigeração. Vocês têm alguma dúvida, alguma pergunta a fazer, algum questionamento? Estamos aqui para responder. Só uma questão referente à refrigeração a ar. Muita gente tem dúvida e ainda andou me perguntando referente à posição dos coolers. Todo mundo tem que lembrar que numa refrigeração a ar, ar frio sobe, e ar quente sobe, ar frio desce. Nunca pode esquecer disso, que ar quente sobe e ar frio desce. Então você tem que colocar cooler na frente do seu computador injetando ar. Nunca retirando, tem que ser injetando, que o ar frio está embaixo. Para retirar o ar, você tem que colocar em cima, que todo o ar pesado vai subir. Então todo o ar tem que sair na parte de cima. Na traseira do gabinete, você coloca saindo. Aí depende, se você tem um radiador. No meu caso, eu tinha um radiador que ele não estava fechando a tampa quando eu coloquei o radiador encostado no gabinete. Então tive que inverter a posição do cooler para poder fechar o gabinete. E uma questão que me fizeram na palestra passada, do ano passado, qual a posição correta do cooler injetando ar na lateral do gabinete? A posição correta é injetando ar frio, não retirando, é jogando ar frio. Eu fiz uma alteração. Eu fiz as duas posições para ver qual era a temperatura realmente que queria alterar. Quanto era de temperatura que iria alterar. Nesse meu gabinete está injetando ar. E eu fiz a função inversa, retirando ar. A quantidade de temperatura que reduziu aí injetando ar foi cerca de 10 graus no processador. Você injetando ar frio. Porque o ar frio, jogando ar frio no meio, vai refrigerar aí tanto a sua placa de vídeo, tanto o seu processador. Isso no caso de você estar utilizando cooler. Muita gente está utilizando hoje o water. Então é só refrigerar mesmo aí o seu radiador, como o gabinete aqui do Mário, que você refrigera. Ele tem radiador na frente, radiador lateral. Não, tem cooler na frente, radiador lateral e radiador em cima. Tudo aí para aguentar esses blocos aí, onde refrigera duas placas de vídeo, memória e processador. Vocês têm algum questionamento,
quiser pode falar. Boa noite. Boa noite. A questão do do cooler do processador recebendo o ar diretamente da ventoinha na porta lateral do computador, não teria nenhum tipo de consequência, não? Não, não. A consequência é só refrigerar mesmo. Agora, é o que eu sempre falo. Cooler requer você manutenção. Você tem que estar com a manutenção de constância. Porque cooler, ele entope de poeira, você tem que estar limpando. Porque muita gente está lá o computador parado lá, você usando há 6 meses, não, nem abre a tampa. Ou muita gente nem sabe que é para abrir a tampa, para fazer essa refrigeração correta do cooler. O cooler, para refrigerar bem, ele tem que estar limpo. É igual ventilador. Você vê, quando o ventilador está entupido de poeira, quase não sai ar para você. Mais alguém tem alguma dúvida? Boa noite. Boa noite. Qual é a vida útil desse H55 da Corsair? Tem que trocar o líquido, porque ele vem todo fechado, né? Bom, o H55, como eu estou iniciando agora no water cooler, pelo que eu sei, a vida útil dele é de uma duração boa. Eu não sei informar exatamente a duração dele, porque o líquido dele você não vai trocar. Você não vai trocar, porque ele já vem fechado, já vem com o líquido lacrado certo. Eu até andei pesquisando de fazer um bloco, um custom de um fechado. Você cortar o fechado que já vem lacrado, você tirar todo o líquido de arrefecimento que tem dentro dele. E você aí você vai utilizar a mesma bomba e o mesmo radiador, só que aí você vai comprar as suas mangueiras, você vai comprar as outras peças para você fazer a utilização do water cooler. A duração dele, pelo que eu andei pesquisando, você dá para utilizar aí durante 5 anos, 3 anos, sem problema nenhum de arrefecimento. Boa noite. Eu queria saber se vocês demoram mais para projetar o molding ou para literalmente botar a mão na massa. Ou isso varia de projeto para projeto? Varia, sim, porque pronto. No meu caso, eu sempre faço os desenhos antes. Uso a ferramenta do Google SketchUp, faço desenho e tal. E começa a demora assim um tempo fazendo e começo a fazer o projeto, né? Cortar, começar. E no meio do desenvolvimento do projeto, eu tenho outra ideia, vejo que o que eu projetei, o que eu desenhei não vai dar certo. Aí sempre tem isso, mas o que demora mais é você colocar a mão na massa. Realmente, o difícil mesmo é a mão na massa, principalmente na parte de corte. Porque quando você está usando a Dremel como... eu estava até rindo antes, acho que ontem, com os amigos aí da Campus, para fazer um corte, esse corte da estrela que eu fiz, como é uma telinha de alumínio, se você respirar, você tem que cortar sem respirar, porque se você respirar, passou direto, aí já perdeu a tela, você vai ter que fazer um novo corte, comprar outra tela. Essa tela já veio nele, mas deu para fazer um corte bacana. Após o corte, eu fiz passei a lima para ficar tudo igualzinho e lixei, apliquei o primer. Após 24 horas de aplicação do primer, eu apliquei a tinta branca, apliquei duas demãos de tinta branca e após as duas aplicações de tinta branca, apliquei o verniz. Verniz brilhoso, para que não descasse com facilidade. Boa noite. Boa. Qual o melhor material que você aconselha para dispersão de energia eletrostática? Acrílico, alumínio ou latão?
Bom, antistático mesmo, utilizável é o acrílico. O acrílico é mais antistático do que o alumínio. O alumínio tem muita condução de eletricidade, então é mais utilizável mesmo o acrílico. Mais alguém? Bom, galera, então é isso. Para quem está iniciando o Case Mod, certo? A gente só passou aqui mesmo as partes básicas para quem está iniciando. Como esse projeto meu também foi rápido, então eu passei basicamente o que eu fiz no meu projeto. Meu projeto eu vou postar no Facebook, todas as fotos de passo a passo do que eu fiz no meu gabinete. Para quem está iniciando, essas são as dicas básicas para quem quer começar na arte do Case Mod, galera. Muito obrigado, a atenção de todos.